Anche quando ci buttiamo via, per rabbia o per vigliaccheria, per un amore inconsolabile. Anche quando in casa è il posto più invivibile, piangi e non lo sai che cosa vuoi. Credi, c'è una forza in noi, amore mio, più forte dello scintillio di questo mondo pazzo e inutile. È più forte di una morte incomprensibile. E di questa nostalgia che non ci lascia mai. Mico Seap è una conquista, è mais un passo dato na nossa vida. Então, para mim, Seap é isso. Para mim é muito importante estar no Seap porque me proporcionou muitas coisas boas, me trouxe coisas diferentes que talvez se eu não tivesse entrado aqui eu não iria ter na minha vida. CEAP, por mais que faça coisas pequenas, o pessoal diz, ah, eu vou, não vou, vou, não vou, porque só vai lá conversar. Não, gente. É pequenas coisas que mudam o mundo. O CEAP é um centro de desenvolvimento social focado na educação. Nós acreditamos que podemos contribuir para o desenvolvimento, para a melhoria da sociedade. Nós acreditamos que podemos alcançar um outro nível de projeto de sociedade muito mais solidária, muito mais sensível. Mais do que mudanças de coisas, é mudanças de pessoas. Porque nós vamos crescendo e vamos nos desenvolvendo na medida em que nós vamos conquistando espaços novos em nós mesmos e na sociedade onde nós vivemos. Então, o que é o CEAP? O CEAP são pessoas. Né? Então, ao longo desses 20 anos, o CEAP se transformou pessoas. A gente vai deixar aqui o nosso muito obrigada mesmo pela oportunidade e dizer que com o seu conhecimento que a senhora pôde passar para a gente, hoje a gente observa que muitas escolas, apesar de ter abrido a porta, ela pratica dentro das escolas a exclusão, não a inclusão. Então a gente percebeu que mesmo a gente não tendo recursos necessários, é possível sim a gente incluir esses alunos, porque quando a gente toca em uma alma, a gente tem que ser outra alma, então tem que se pôr no lugar da pessoa. Então fazendo isso, a gente com certeza vai conseguir incluir essas pessoas que têm os mesmos direitos que nós, mas somos nós mesmos que acabamos excluindo elas. Quando eu vim para o CEAP me ajudou, né, a conseguir realizar, conquistar esse sonho, me ajudou a estruturar esse sonho e chegar nos meus objetivos. Então, mesmo que eu ainda não concluí tudo, mas o CEAP já me deu o caminho, já abriu portas, já facilitou, né, essa conquista, entendeu? Forte de um amor incompreensível e de questa nostalgia que não te lascia mai. Quando toccherai il fondo con le dita, a un tratto sentirai la forza della vita che ti trascinerà. Vedrai una via di uscita, c'è. Eu tenho uma função pro mundo. Eu tenho a função de, sendo eu mesma, eu conquistar as coisas, crescer, conseguir fazer algo para melhorar o mundo. E quem sabe se eu conseguir ajuda a mudar o mundo. E eu digo que o CEAP mudou a minha vida no sentido que me fez ter mais sensibilidade para a formação dos professores, ter mais sensibilidade com a realidade do outro. O projeto de adoção escolar me apresentou situações
que eu diria assim, meu Deus do céu, se eu tivesse na condição desses jovens, eu teria condições de estar estudando, eu teria cabeça para estudar. Quando os investidores investem em mim, eles investem porque eles querem um resultado. Então lá, muitas pessoas se espelhavam em mim. Então eu dizia àquelas pessoas, ah, você também pode fazer quando chegar a época sua, você pode estudar, você pode conseguir também, assim como eu consegui. Então eu me sentia assim meio alegre assim. Então a minha alegria eu queria mostrar para eles, né? Então comunicar a eles que isso é possível. Abriu os caminhos, né, de visão, esse modo de olhar a vida detalhadamente, olhar as coisas. Ela meio que influenciou ao passar a observar meu bairro, minha escola, minha cidade diferente. E isso me fez tentar melhorar ao máximo meu convívio para com essas coisas. Nesses tempos todos, posso afirmar com muita, muita tranquilidade que causou mudanças em pessoas, porque se abriram para um mundo novo, foi uma leitura do mundo diferente. Então são jovens e professores que com o seu trabalho conseguem ser multiplicadores dessa lógica inaciana, cristã, humanitária, que a gente vai desenvolvendo aqui dentro. Então, o mundo só pode ser transformado por pessoas. E a forma que a gente entende que pode colaborar com isso é trabalhando no nível da sensibilidade, da espiritualidade, na dimensão racional e permanentemente possibilitar essas pessoas que por aqui passam esse diálogo com as diferenças. Acredito no projeto. Eu acho que a construção do projeto, acho que o projeto diz... Hoje ele reafirma, né, a construção dele, os objetivos, né, o que é o projeto, ele está ligado em quê? Porque cada dia eu sinto mais vontade de estar presente, de participar, de ver as pessoas, me sinto super à vontade. Me sinto como se estivesse em minha segunda casa. Essas pessoas que me permitiram, entendeu? Eu acho muito mais do que eu ajudá-los, acho que eles me ajudaram muito mais. Eu, com minha idade, não pensei de vivenciar tanta coisa boa que veio pelo CEAP. Eu só tenho a agradecer, é um agradecimento assim que vem do coração, sabe? Que pra falar, a garganta até embarga de emoção, de agradecer essa oportunidade, principalmente aos patrocinadores que deram essa oportunidade à minha filha. Né, que minha filha jamais vai esquecer de tudo que o CEAP fez, de tudo que eles proporcionaram à minha filha, de estar vivenciando tudo isso aqui. Eu espero que os colaboradores incentivem mais as jovens a se profissionalizar, porque hoje nós temos que ter na nossa vida profissional coisas interessantes como essa. Então que eles nunca deixem de apoiar, porque está sendo muito válido, está sendo muito proveitoso. É alegria, é satisfação, entendeu? Tudo isso que me vem, esse sentimento que para fazer a mesma coisa que o CEAP faz, que é ajudar pessoas que precisam de ajuda para ter uma educação melhor. Tipo de coisa que, se a gente tentar de verdade, a gente consegue. Então, aqui é o espaço onde as classes populares podem exercitar aquilo que no fundo é a vida, que é a mistura e a combinação de tudo que é produzido socialmente pelo homem. Quando eu falo em criatividade e busca de novo, não pelo capricho de buscar algo de novo, mas pela necessidade do próprio processo de educação,
que não pode ficar olhando o ciclo passado. E assim, a equipe é uma equipe motivadora, uma equipe que tem vontade, né, que acredita no sonho do CEAP, acredita nos objetivos do fundo. Então, assim, é uma vontade tamanha de querer que dê certo, né? De acreditar mesmo, é isso. Nós acreditamos no que fazemos.